is a funny thing. Whenever I give it, it comes back to me. And it's wonderful to be giving with my whole heart as my heart receives your love. Assim eu te conheci há 10 anos. Pedi pra você assoprar um cisco no meu olho. Naquele dia era mentira. Mas era pra te olhar mais de perto. Naquele momento foi meio estranho, mas não imaginávamos o que ia acontecer na nossa vida. Porém, o que eu queria te dizer hoje é que eu te amo. Mas eu não queria falar só que eu te amo, que você é a mulher da minha vida, isso, tudo que todos falam. Eu queria te dizer que eu vou cuidar de você. Eu não queria falar mais nada. O amor, nada, isso tudo você sabe. Eu só queria dizer que eu sempre vou cuidar de você. Tá bom? Eu te amo. Etapa na nossa vida, que é essa aliança que você colocou no meu dedo, que cada vez que eu olho pra ela, que eu lembre do compromisso que eu tô assumindo com Deus e com você. Muito obrigada por você cuidar de mim todos esses anos, esses 10 anos, que você sempre foi e é até hoje meu melhor amigo e o amor da minha vida. É te amo. Talking loud, talking crazy.